Fala Lelos, bom dia, bom dia, bom dia. Olha o compadre Moi aí de novo na beira do Pira, domingão. Compadre Moi cansado e hoje quer cansar mais um pouco. Tô ali com meu parceiro ali, gente boa do Piauí, e tô com outro lá do fundo do Maranhão. Pessoal, hoje o dia indica que a água tá gelada. Então, o que sair aqui, vamos estar passando para vocês. E segue aí o compadre Moi aí, compadre Moi Pescador no YouTube. E mete o dedo aí, comenta e vamos compartilhar isso aí. Beleza, galera? Tamo junto.